alma mais honesta e cinco inquéritos. Tudo ladrão, mas coelho é um complô. Tem o pobre Aécio que viu sua carreira em pó. Propina era em milhão de dois em dois. Tem Cunha Temer, Dilma, Rosari, Juca, Suplicy, Kassab, Lindbergh, Renan, Dirceu e Anastasia, também tem apuros. Oh, yeah. Enquanto roubam teu tesouro nacional, a mídia faz o teu filho um débil mental. Será que há algum que não seja corrupto? Oh, somito, devolver propina só o bolsomito, pra castrar os vagabundos que não guardam pinto. Meu voto, minhas regras, sorry, feminismo. Oh, somito, te acham ditador, é claro, bolsomito. Pois em casa nunca foram corrigidos. Se hoje alguém discorda, sentem-se oprimidos. O intolerante mal que sempre sai cuspido por tolerantes bonzinhos, matam bebê, salvam bandidos. Ofereça ao povo perversão e vitimismo, e mesmo comprovada a culpa, dá sempre terá fãs convictos. Os canhotos se desesperando, o som podre procurando, como não tão encontrando, vomitiras vomitando. Quando era criança botou palmada no bumbum, hoje não distingue quem é mal de quem é bom. Vão pras ruas militar por causas que não sabem. Quero, quero, quero ver com Kataguiri num debate. Lava Jato é golpista até depois de ouvir Bunlai. Com Joesley Batista, que operação eficaz. Que isso, que isso? É Messias, mano, é Cristo. Melhor se acostumar. É um mito, é um mito. Direta depressa, Lula é o cabeça. Tem que ser eleito antes da sentença. Que isso, que isso? Messias, mano, é Cristo. Melhor se acostumar. É um mito. É um mito, não vai ter moleza. Político que não presta termina com ladrão tatuado na testa. Gente, eu sei que tá uma porcaria, mas eu tava aqui me divertindo e decidi gravar. É isso. Bolsonaro 17.